amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 92, que é a Ferrari 512 BB LM da equipe norte-americana Prancing Horse Farm Racing, que correu nas 24 horas de Le Mans de 1982 com os belgas Pierre Dieudonné e Jean-Paul Liberty, e juntamente com o norte-americano Carl Soubard. Indo ao fascículo, logo no começo, né, falando sobre o desempenho da Ferrari no circuito de Zeltweg, na Áustria, né, com o título dizendo o seguinte: da vitória de Bandini a Schumacher, né? Zeltweg é um circuito muito tradicional, né, que depois passou por uma reforma, chamou A1 Ring, né? Depois a Red Bull comprou e hoje ela é chamada de Red Bull Ring, né? Mas que a história dela começou em 1964, quando eles fizeram a primeira corrida lá, utilizando o aeroporto da cidade, né? Prova essa de 1964, vencida pelo italiano Lorenzo Bandini da Ferrari, né? Como vocês veem na foto aqui da edição, né? Outros momentos aqui, né? Zeltweg, na prova de 1970, foi o segundo grande prêmio lá, inclusive, né, aproveitando o boom que Jochen Hindt estava tendo na Fórmula 1, né, aí fizeram a prova no país deles, prova essa vencida por, não tá falando o nome, mas se eu não me engano foi o Jack Hicks o vencedor da prova, né? Outros momentos, Ed Irvine no pódio de 1999, né? Ele aqui na corrida, né? Foi outro vencedor, né? E depois a sequência é 2002 com o Michael Schumacher vencendo naquele dia do hoje não, e acabou sendo hoje sim, né? Aquela pequena treta que tiveram ele e o Rubens Barrichello, que mandaram alternar posições no final da corrida em favor do alemão, né? A Ferrari, que venceu, né, em 1964 com Lorenzo Bandini pilotando a 156 F1, né? Depois, na prova de 1970, Jack Hicks foi o vencedor com a 312B, né? Em 1999, Ed Irvine venceu com a F399. Em 2002, Michael Schumacher foi o vencedor com a F2002. E em 2003, Michael Schumacher venceu novamente com a F2003GA. Né? Essas foram as vitórias da Ferrari na pista austríaca. Né? E falando sobre a miniatura da edição, né? A 512 BB LM, produzida entre 1979 e 1982, né? Um belo carro de competição que eles criaram, né, a partir do modelo de rua, aproveitaram e fizeram a versão de competição, que se deu muito bem nas pistas, inclusive, né? Nessa foto aqui, numa prova em 2004 de clássicos, né, em Donington, né, essa Ferrari fazendo a sua aparição, né? Aqui na prova de 82, né, a miniatura da edição, nas 24 horas de Le Mans, né, o carro número 70 da equipe Prancing Horse Farm, né, cavalo rampante, né, a fazenda do cavalo rampante, que teve a pilotagem dos belgas Pierre Dieudonné e Jean-Paul Liberty, né, com o norte-americano Carl Soubard completando o trio, né, essa bela Ferrari, né. Detalhes dela, né, inclusive com o desenho do carro, né, aqui em ação em pit stop, né, e ele tinha as seguintes especificações: ele tinha um motor V12 a 180 graus, né, um motor flat, motor central com 4.942 centímetros cúbicos, né, um 5.0, duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, injeção da Lucas, que davam 480 PS a 7.200 RPM, câmbio manual de 5 marchas,
120 litros de tanque de combustível e 1.100 quilos de peso, que levava a velocidade máxima de 315 km/h, né? Mais fotos desse modelo e, né, em diversas competições. Aqui na prova de Le Mans de 81, né? Uma bem modificada, né, aerodinamicamente, né? Essa outra aqui, falando que eles correram com quatro carros em 1982, né? E novamente aqui o carro em ação na pista na prova de 82, né? As vitórias mais importantes da Ferrari em Le Mans, né? No caso, só falando das provas em Le Mans, eles correram em 1979 e terminaram na 12ª colocação. Em 1980, foram 10º colocado e 23º, né, com o segundo carro, né? Na prova de 81, eles foram 5º colocado e 9º, né? E na prova de 82, 6º colocado e 9º colocado na prova, né, com dois carros também correndo pela pista, né? Falando sobre concept car, né? Falando sobre a Ferrari GG50, feita em 2005, né? Um carro concept que a Ferrari criou, né? Foi mostrado. Cadê aqui? Não fala em qual salão que foi mostrado, que geralmente esses carros são criações exclusivas, né, para mostrar em algum salão, né? Mostrando que ele tinha esse visual é meio futurista já, né, indicando qual o caminho que a Ferrari seguiria nos designs de seus carros, né, dos seus futuros carros, né? Um belo carro com linhas bastante futuristas até, né? Ficou um belo trabalho feito a parte de engenharia da Ferrari, né? Esse carro tinha as seguintes especificações: um motor frontal V12 a 65 graus com 5.748 centímetros cúbicos, né? Um 5.8, duplo comando de válvulas, quatro válvulas por cilindro, a parte injeção e eletrônica da Bosch, né, que davam 540 PS a 7.250 RPM, câmbio manual de 6 marchas, que mais? 95 litros de tanque de combustível e 1.840 kg de peso, que levavam a velocidade máxima de 315 km/h. Né? É um modelo assim bem diferente que a Ferrari criou, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 250 GT Berlinetta Tour de France, que participou da famosa prova, né? E essa aqui é a edição que vem com o pôster, né? O pôster do carro em ação durante as 24 horas de Le Mans de 82. E no verso dela, mais detalhes do carro, né? Inclusive com a foto de uma outra Ferrari que inclusive saiu na coleção, né? A Ferrari azul e amarela também dessa versão aqui. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Outro belíssimo trabalho que a Ixo fez, né, recriando esse carro que competiu nas 24 horas de Le Mans de 82, né, no caso da equipe norte-americana Prancing Horse Farm, né, Racing, né, que teve os belgas Pierre Dieudonné e Jean-Paul Liberté, né, pilotando, juntamente com o norte-americano Carson Barley, né. Os três pilotos levaram essa bela Ferrari aqui a uma 6ª colocação geral, né? Nada mal, ainda mais numa prova dificílima que é essa, né? E falando sobre a miniatura em si, ela tá muito bem detalhada, né? Conforme a gente pode ver aqui nos detalhes, né, dos patrocínios, né? Todo o grafismo do carro, né, ficou uma coisa assim realmente muito bem feita, né? É um trabalho nota 10 que a Isuzu fez em relação a essa miniatura, né? Na parte traseira aqui, o enorme motor
que aparece bem exposto aqui, né? Bem visível, e a parte do cockpit também ficou uma coisa assim muito bem trabalhada, né? Realmente a Ixo acertou na mão na confecção dessa miniatura aqui, né? Eu fiz um vídeo tempos atrás da outra Ferrari, né? Da Ferrari azul, né? Também que correu com esse patrocínio da European University, né? E posso afirmar que as duas realmente elas estão muitíssimo bem produzidas, né? Essa aqui principalmente, né, pegando aqui o detalhe do carro aqui, a gente pode ver que muita coisa foi realmente muito bem trabalhada nessa miniatura que a Ixo fez anos atrás na Ferrari Collection, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima!